vai, não tem como não. Quero pão de queijo, vou comer pão de queijo, não tem como, vou comer pão de queijo, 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 pão de queijo, queijo, queijo. Vou comer um pão, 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 pão de queijo. Vou comer um pão de queijo, vou comer. Vai, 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 não tem como não. Quero pão de queijo, vou comer pão de queijo, não tem como, vou comer pão de queijo, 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 pão de queijo, queijo, queijo. Vou comer um pão, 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 pão de queijo. Vou comer.